Passes by and most long for a place that they never find. I'm afraid I wake up when I die, and it is too late to climb any mountain. Time is of the essence, the blood running through our core. It's best to not feel sorry when it's over.
Salve, salve, rapaziada. Salve, salve quem tá em todas as plataformas. Vamos que vamos. Dá-lhe que dá-lhe, né? O bonde não para. Deixa eu abrir os aplicativos de espelhamento. Vamos que vamos. Esse aplicativo que não abre. Olá, né? Tirar aqui. Segurado. Dale que dale a nós. Só vamos. É certinho. O avisal tá chegando agora. Vamos que vamos, rapaziada. Aí. Dá-lhe jogatina. Você pode enviar sua mensagem de voz através do exclamação voz e digitar sua mensagem. Vamos que vamos. Será que agora MC Elo vai ter gente forte pra gente jogar contra? Só vamos então, né? Deixa eu ver se a vinha certa dela. Ixi, mano, qual que é a caminhada aqui? Volta, não. É, não tem build aqui não? Rapaz, não tem não, né? Pô, vamos. Olha que dale, rapaziada. Vamos que vamos. Thank you.
Então que bom, né, gente? Pela ranqueada bolada. Hoje vamos aí 4, 5, 6, 7, 8 horas de live, nunca se sabe. Poder estar compartilhando a live, tamo junto, cara. Bem-vindo à arena. Preparem-se para o combate. Eu gostaria de ter um cachorrinho bem grande e muito quietinho. Isso é engraçado pra caramba. Isso é engraçado pra caramba. Obrigado, Ana, é bem não adianta. Nem adianta, mano, você é louco. Ciranda, cirandinha. Mano, ele é engraçado demais, mano. Morreu. Morreu, hein, compadre, morreu. O dragão e o demônio surgiram. Um inimigo foi abatido. Ai, mano, que ódio. Tô errado. Esse negócio não vai certo, né? Um inimigo foi abatido. O demônio foi derrotado. Recuar! Our Dragon Lane Tower is under attack. Recuar! Estou a caminho. Eu gostaria de ter um cachorrinho bem grande e muito quietinho. Recuar! Vamos que vamos, né? Um inimigo foi abatido. Um inimigo. Our Dragon Lane Tower is under attack. Cadê meu ADC, mano? O que o ADC tá fazendo lá em cima no top, pai? Ah, os caras não querem vir aqui, mano. Qual DC vai fazer lá no top, pai? Alguém me explica. Mana is low. Back to base. Bora, meu filho. Eu sou ótimo para farmar. Eu me escondo e você procura. Não, ninguém vem te ajudar, eu vou deixar cair. Já trocou de lado, pé.
O bagulho aí perturbou os caras também. Não esquece. Leva a torre, pai. Só vamos, rapaziada. Só cramo vapo. Fique de olho no demônio. Vamos voltar pra base pra recuperar o HP, né? Porque a gente não é obrigado a nada. Ah, sinto muito, pai. Recua aí. Olha, que esse coelhinho? Bonnie. Slims! Os PVs estão baixos. Mano, cadê a... Pô, essa Alice é debochada, né? Bora, filho, desiste não! O Arthur, ele recuou, cara. Se ele tivesse continuado, ele tinha dado triple kill, mano. O inimigo foi abatido. Sua equipe destruiu... Ele devia ter acreditado, mano. Ele tava 3 vs 2 ali, mas os caras recuaram. GG, e a gente ganhou. Salve, salve. E aí, suave, Laura? Tamo aí na caminhada, né? Platina 3, hein? Vai me segurando. Como ao diamante. Nossa, mano, é muito elo pra subir. Moral. Até desanima. Quem quiser jogar de chaca, sei lá, já foi iniciado. Vamos que vamos! Daquele jeito! Dale que dale! E aí, só na nave de boa na lagoa? Mano, tem uns bagulho que mexe comigo, é quando eu vejo gente na dificuldade, eu não posso ajudar, mano. Puta, me irrita essas coisas, mano, na moral.
Nossa, já pegaram o grau disso. Quem quer jogar comigo? Eu vejo algum amigo em dificuldade, eu não tenho dinheiro pra ajudar, mas é foda. Não é foda se você quer ajudar os outros, mas você mesmo tá endividado? Ai, ai. Tá no pai, né? É nessas horas que Deus ele coloca a gente contra a parede e fala: e aí, cadê a sua fé? E aí, você não vai orar? Esse é o nosso segredinho. Que espécie é isso, né? Comigo. Entendeu? É nessas horas que Deus coloca a gente contra a parede e fala: e aí? Sua vida é melhorar, só depende de ti. Tem situações na vida que mais difícil que seja, que você tá doendo, seu amigo tá vendo que tá doendo, mas é só você que pode se tirar você desse lugar. Que não adianta você entender, você ir lá ajudar a pessoa com algo, mas ensinar a pessoa a pescar, a solucionar o problema. Você entendeu? Teve situações na minha vida quando minha mãe morreu que foi eu e Deus e já era. E é isso. Infelizmente, as pessoas têm que aprender com os erros dela. Isso é Deus que trata a gente assim, né? Que Deus é bom. Mas permite a gente passar por situações difíceis pra gente aprender, né? Então a gente nunca vai crescer como ser humano. É igual subir de elo, mano. Você vai ficar preso ali naquele elo um mês, dois meses, um ano. Até você aprender a sair dele. Eu queria ter. Caído no mid, mano. Essa baixinha é folgada, né, mano? Todo mundo precisa da Alice. Essa skin dela é bonita pra caramba. Mano, a Arena Vivi melhorou demais, cara, na questão de gráfico. Melhorou demais, cara. Você tá maluco. E vamos que vamos, gente. Quem tá gostando da live, deixa o like aí no lançamento. 20 likes aí, mano. Quem dera 40, hein? Tá no pai. Vê se aqui já que no mapa. Só recua, filho. Sou Jesus, não. O inimigo foi abatido. Ciranda, cirandinha. Ó, ninguém tá te vendo no mato, ó. Mas aqui, né? Eu não tenho. Mas. Eu gostaria de ter um cachorrinho bem grande, muito quietinho. Um aliado foi abatido. Corno, pode não, seu corno. O cara fugiu, meu. Todo mundo precisa da Alice. Rapaz, o cara fugiu. Isso aqui tá a velocidade. Aumenta 3 segundos, velocidade de movimento. Ah, movimento. Você quer a velocidade de ataque. Ha!
Dragon Lane Tower is under. Nossa, mano, tem dois ADCs aqui, é? Agora que eu vi. Tem um ADC no Salve Salve Eriel. Cara, eu não faço a mínima ideia, mano. E os caras que jogam no top geralmente não são muito bons na cabeça, não, mano. Tentei, pô, mano, sabe, salve, eu tô platina 3, mano. Mano, os caras aqui são bem, que tá vendo a live, deixa o like primeiramente, né, já chega daquele jeitão. Mano, os caras pegaram o meu login no top e pegaram o outro aqui no bot lane, fundiu tudo aqui agora. Eu não entendi foi nada aqui agora, mano. Eu pensei que o ADC era aqui, mano. Eu fui automático onde o login tava. Essa Natália que não sabe jogar também, pai no misericórdia, hein? Reúnam-se para uma batalha. Ai, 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 papai, ai, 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 respira fundo e vai. Nossa, daí que esse cara vai chorar pra caramba. Ataque o inimigo! Ataque o inimigo! Emily! Não se fudeu, hein, negão? Todo mundo precisa da gente! Você tá indo pra onde? Peguei você! São todos seus, Frey! Bela assistência! O inimigo foi abatido! Tá, mano, é difícil aqui, hein? Nossa, fodeu. Nossa, os caras são muito fracos, mano. Você é louco. E aí, adicional na Night Banda Lagoa. Valeu, mano. Tamo junto. Os caras são muito burros, mano. Nossa, dois ADC inútil. Olha isso, mano. Acho que um cara coloca o nome de Zeca27 vai saber jogar, mano. Pelo amor de Deus. Cara burro da miséria, mano. Meu filho, coloca essa Natália pra atacar. Ai da misericórdia, né? Bora, gente! É o cara aqui, gente! Pelo amor de Deus, ataca! Sua equipe destruiu uma torre. Ataca, kids. Oh, pelo amor de Deus, mano. O Genar em cima da gente. Eu quero... Olha, mamãe. Diamanta no explodiu chops. Agora como que eu vou soltar essa... Ah, mano, pra matar dá, eu sei jogar. Você é burro, não sabe jogar de Natália, você é travado que você é burro. Ah, mano, você é louco, salve, salve, Carol. Pô, caralho, mano, os caras são muito burros. É igual os caras que jogam de Ângelo no World of Kings e não sabem matar os outros, tá? Pelo amor de Deus. Você vai ficar tankando um assassino? Não ferra, ó, o cara tá travado, cadê vocês ali em cima atacando? Pô, você é louco, tá chegando agora.
Ah, não aconteceu não, mano. Tem raiva de gente burra, mano. Só isso. Ó, os caras vão saber atacar eu que eu vou pular pra cima de três, mano. Poxa, não tem nem o que fazer, mano. O autismo deve estar cantando esses caras jogando. Papo reto, mano. Filho, me matar você não vai não, filho. Eu tenho que salvar os caras ainda, né? Porque... Obrigado de nada, viu, Borrinho? Você morreu ainda, você é um inútil mesmo, hein? Você é louco. Ah, mano, ativa a Mega Gear mais ainda. Mano, eu tô no elo, tô no platina, mano. Isso daqui já tá difícil, mas não tiver lá em cima. Fique de olho no dragão abissal. Pô, mano, Natália é um personagem de gente que não sabe jogar. Então é um personagem fácil de jogar, mano. Você jogou a segunda, a primeira ali, lutou, acabou. Nossa, que dificuldade. Mesmo que você erra o combo. Os caras não apertam as skills, já quer sair lutando em cima dos caras. Nossa, eu odeio capira. Ó, o tapão, ó, o tapão agora. Olha a outra lá embaixo, ó. Deixa eu voltar lá que senão. Ataque, pô, inimigo. Tá de sacanagem, mano. Deixa esse like. Eu tô platina, ô Carol. Pô, tá nem ligado. Eu ia pegar a Miz, só que o cara pegou a Natália logo de cara, mano. Eu queria jogar de mid. Enfiar essa pecada na cara desses caras aí. Pô, até de bobeira, doido. Vou ajudar, que senão o Patati, o Patatá e o Patetê e o Patató, eles vão morrer. Mano, o que é isso aqui, doido? Ah, é mais ou menos isso, mano. Dá pra pegar, dependendo do... se o jogo for rápido, né? Ontem eu saí do Platina 5 pro Platina 3. Zar seu, filho. Não sabe recuar. Tá jogando de ADC. Vai jogar de ADC no Kaito? Hã? Mano, Mangaga não tem não. Mangaga não tem em português não. É nada, mano. Jogava o Wild Rift, era pior que isso aqui. Nossa, mano, pelo amor de Deus, recua. Mano, os caras não recuam jogando ADC, vai correto, mano. Tô risado, filho. Vai morrer sozinho. Não sou louco pra... Não, agora descobriu que o cara é ruim, caralho. Você vai morrer, filho. Fica parado aí mesmo, fica. Tô mandando recuar, filho. Você vai morrer sozinho. Tá maluco, mano. Ah, nem fala. E aí, vocês vão jogar o War of Kings quando sair? Corre, Demar, vai morrer sozinho, mano. Vai se fuder, pô. Você é idiota. Porra, idiota, mano. Ô, oh, burra dos infernos. Burra dos infernos. Ataca. Parada. Tá maluco, mano. Ô, pelo amor de Deus, Lulu, manda a frase curta pra gente, mano. Vai mandando picotada as frases. Você manda um texto do tamanho de uma bíblia, mano. Pô, caramba, é difícil ler, doido. Mas ninguém tem que... Na minha fala, querida da cria, aquelas borboletas não...
Devolve o seu, não vai ter que... É, a frase lá da hora também. Pô, você quer mandar uma bíblia pra mim ler, mano? Caralho, quer me fuder, me beija, brincadeira. Pô, eu gosto da fala da Alice, pô. É que faz tempo que eu não... É que o Aurélio Viveiro, ele começou a traduzir agora, né, mano? E como não, mano? Ataque o inimigo! Emily! Vocês são... Vocês têm... Atraso mental? Pô, os caras aqui devem ter atraso... Não, tranquilo, mano. É que só vou mandar, tipo, manda, tipo, vai mandando digitando. Fica mais fácil pra ler. Se puder, pra facilitar. É que eu não tô jogando aqui, eu tô tentando responder o chat ao mesmo tempo, tá ligado? Aí vocês mandam 50 frases? Ah, eu vou tentar fazer alguma coisa, mas não dá, né, mano? Lembra que vocês podem mandar mensagem de voz também, viu? Tem exclamação voz aí, ó. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Oi, calvo lindo. Pode mandar aí, tá vendo? Sindrit TV, Honor of Kings. Oi, calvo lindo. Prepare-se para a batalha final. Você pode mandar aí, tá vendo? Fica mais fácil pra mim ler também. Me fala. Ah, mano, não tem o que fazer. O cara pega Valheim top, mano. Pelo amor de Deus. Mano, quem que joga com o nick de Kevin Augusto? Mano, ninguém põe o nome e sobrenome pra jogar, mano. Caramba, você nem é jogador de RPG não, filho. Lulu sobrescrito 2. Bah, testando. Tá vendo? É só mandar. Às vezes a mulher dá umas gaguejadas igual eu aí, mas é suave. Mano, minha filha, cadê tu aqui? Fica de olho no... Natália! Não adiantou nada, tá, mano? Adissama. Fale em top e meta no Acre. Top e meta do Acre, isso aí, mano. Eu gostaria de ter um cachorrinho bem grande e bem quietinho. Vamos aí, filho, ó. Ixi, ataca a parada mesmo, ataca a parada, ô vagabunda. Vai eu você morrer. Lulu sobrescrito 2. Na cabeça, Shenku, lave bem o seu pé. Mano! Porra demais, mano! Nossa, que tela nas burras, mano. Pô, tá maluco. Eu vou pegar, mano. É que caiu isso aqui pra mim, eu nem tinha visto. Peguei automático aqui. Pô, tá de sacanagem, mano. Meta do Acre isso aqui, doido. Adissama. Esses caras estão jogando muito certinho pra platina, tô achando estranho. Deve ser time fechado. Não faz aqui não, pai, tem que fazer aqui não. Nossa senhora. Só rende, mano. Mas também vai pegar DC top, né? Vai pegar DC top, a Telanas é mais... Arruin, acho que é esse o nome, ele é bom SUP ou é true? Cara, o Arduin é bom sim. Eu uso e vai é de bom. Boas. É, mano, eu vou render isso aqui, você é louco, esquece, pai.
Adissama. Manu bonito agora, calvo. Não, agora não deu não, mano. Eu vou pegar maguinho, quero que se foda. Pau no cu do suporte. Vou pegar suporte não, tá maluco, mano. Os caras não sabem jogar. Vou reportar esse cara aqui, que é isso, mano? Olha esse animal aqui. Não gostei seu, não gostei, tchau. Ó o outro, tirou dois, pai da misericórdia, mano. Falei, quem... Ó o nick do cara, Zeca alguma coisa, você acha que um cara dele joga bem, mano? Rapaz, eu... Só vamos, ó. Dia de ano, tá maluco, mano. Pega a Jaga, o que é melhor amigo. Tá maluco se jogar de jungle não, sou uma negação na jungle, rapaz. O cara 2/10 de Tellanos. Você tá maluco, mano. Porra, tá de sacanagem. Lembrando que minhas lives é meia-noite, tá? Eu sou até mais cedo aqui, eu acho que eu tô de férias. Quem quiser colar de madrugada aí, na madrugada, tá lá, lá, lá. Porra, tá de sacanagem, parceiro. Ó, o cara forçou, cara. Quer tacar parado? Joga de arqueiro parado, caramba. E a mesma coisa o cara falar pro adversário, ô fulano, fica paradinho aí que eu preciso. Sobrescrito 2. Já jogou um mililitro. Tem algum boneco bom pra subir? Cara, ML, eu tenho nojo de ML, mano. Eu odeio esse jogo. Pra mim é o MOBA mais tosco que tem é o Mobile Legends, cara. Pelo menos é a minha opinião, né? Adissama. Essa tel me lembrou eu quando nem sabia buildar um personagem bons tempos. Cara, o que acontece é que eu não tô levando muito a sério a Arena Fevereiro. Eu não tô levando a sério a Arena Fevereiro. Eu fico estudando o jogo que já tá falido, né? Tô esperando lançar o Arena Kings, né? Me pega aquela build meta da Malásia, mano, e só vai. Que falar bem real, mano. É que eu não gosto do Mobile Legends, né, mano? É uma opinião minha. Tem gente que gosta. Entendeu? Eu acho estranho, porque eu acostumei com o Wild Rift. Então pra mim que jogar Wild Rift e jogar Mobile Legends é estranho. O Arena Fever, eu prefiro muito mais o Arena Fever do que o Mobile Legends, cara. Eu acho que o Mobile Legends é muito roubado, tem muito dedo pra jogar. Salve, salve, Memela! Rapaz, não tem dinheiro em skin do LoL não, velho. Só você trabalhar que você consegue skin, tamo junto. Jogo Arena Fever sim, e você, Taquielo? Mano, dois ADC de novo, eu nem vi. Adissama. Yala 2 ADC kkkk. É isso, 2 ADC, cara. Vamos que vamos. Live todo dia mesmo, mano. Sem jungle de novo, tô nem azul, só vai. Só vamos. Deixa eu ficar com o fio aqui. O que é isso? Ó o ping nunca baixa, né? O Arena Fever, eles são foda, né? 80, 70. Tá de sacanagem. Vamos que vamos, rapaziada. Like, broxa. Chega na live, acreditam, ó. Toma, você tá esperto, filho. Toma, na xereca, pra você ficar doida. Lulu sobrescrito 2. Scud é como Jax, deu B, ele leva metade da vida da torre. Ah, flechei errado, filha da puta! Você vai ver, seu maldito. Eu vou comer seu cu com farinha, seu desgraçado. Você quer sair do matinho? Vamos lá então. Adissama. Você acha esse seu pirruinho e o meu que não sai de 170?
Não, o Squid não dá pra jogar não, mano. Tá maluco. O War of Kings dá uns dano legal de torre também. Ah, com a ajudinha da Mix você vai, né? Só vagabundinha. Mano, eu nunca vi isso. MOBA que não tem... Nunca vi isso. MOBA que não tem... Sem sentinela, mano. É a primeira vez na minha vida que eu vejo isso. Vai piorando porque é o Lake, né, mano? Pô, tá de sacanagem, velho. Vou pegar o Sif, calma aí, vou. Você deve estar por aqui, eu sei que você tá. Tem um poder além da sua compreensão. Botou base, né? Pau! Toma! Toma pau, filho! Carol, usa bota dourada, tem vários personagens que dão stun. Eu quero ser, filho. E bota dourada, mano. Usa bota dourada, tem vários. Ih, vou nada, bobeira. Ai! Slayer Lane Tower is under attack. Já era, já fiz a bota aqui, vou voltar à base. Antes de me julgar. É tapa na xereca, ela fudando. Olha, eu vou pegar esse Victor, calma, eu quero fudando. Se um avião cair em uma ilha canibal, caralho, é mano. Tragédia ou e foda. Caralho, mano. Filha da puta, eu não sei mais o que é. É iFood. Caralho. Tem gente que acredita que o Lula vai salvar o Brasil? Acho que eu posso responder essa pergunta, né? Eles criam crenças como desculpas pra consolar os fracos. Valeu, valeu, valeu. Levantou, calma aqui. Eu vou dar uma olhada depois disso aí. É que eu peguei a primeira build. Nossa, os caras já levaram tudo lá embaixo, ó, a bot lane. Bot lane já era. Ah, fica moscando, filho. Ó. Olha lá embaixo cantando o pagode lá. Tá tudo ferrado mesmo. Nossa, meu Deus, ai, tu deu. Sabe, mano, cadê o suporte? Não tem suporte, né? Eles pegar, que se foda. É bom que tá vendo o cu mesmo. Ah, mano, eu peguei a primeira que eu vim aqui. E, mano, se ninguém quiser jogar de suporte, vai ficar sem suporte. Tô nem azul, pô. Se ninguém quer jogar, também não sou obrigado. Os caras querem meter dois ADC, vai ficar sem suporte. Tem que eu vou me estressar pra jogar de suporte? Vou nada. Ninguém quer jogar de suporte? Fica assim. Sua torre foi destruída. Inimigo supremo. Um aliado foi abatido. Te peguei, corno. Agora você não escapa. Fique perto e continue morto. Chifrudo. A build recomendada é melhor, mano. Esquece. Meta BR. Mano, os caras são muito burros, na moral. Dois ADC, mano. Seu
pegar o Victor e olhar aqui, ó. Mano, é estranho, é... Ah, você tá falando a segunda? A segunda skill ou a primeira? Tem que falar a primeira ou a segunda, é? Ah, tá, você usou a primeira, né? Ah, se fudeu aí, babaca! Tá achando que você ia pular aqui e levar, né? Lulu sobrescrito 2. Essa família é muito unida, e também muito ouriçada, briga por qualquer razão. Tá, só vamos. Tem como não, pai. Sem suporte não tem como. Olha os autistas lá em cima jogando, olha lá. Nem dano os caras dão, mano. Não tem suporte. Pô, dou risada, mano. O dragão e o demônio evoluíram. Vamos jogar recuado, mano. Reúnam-se para uma batalha. Adissama. Se o calvo perder, vai ter que tirar X1. É, eu vou X1ar, daqui a X1 vai jogar Mario World, hein, cara. Porra, eu que me dou dano, o cara que mata. É, pode isso, Brasil. Lulu sobrescrito 2. Fala pra eles que não dá pra chamar a mira deles de câncer, porque eles não conseguem matar ninguém, o câncer sim. Nossa, mano, vocês estão muito pesados na... Caralho. Calma, filho, eu quero ser Richter. Calma, filho, relaxa o coração. Antes de me julgar, prove seu valor. Não, sabe o que eu vou fazer? Vou fazer isso aqui. Eu já vou meter o slow naquele cara. Ai, gente, por causa. Como assim batitar mais? Entendi. O problema é os matos, né, mano? Do nada o bicho aparece aqui. Tem um poder além da sua compreensão. O problema aqui é um... É saber onde o Victor tá, mano. O demônio das trevas foi derrotado. The enemy Dark Slayer has been summoned. Mas aqui, só a sua. A justiça não faz. Eu vou atacar de longe se aparecer alguém aqui. Tchau, mano. Nossa senhora, mamãe, nossa senhora. A tropa toda aqui, rapaz. Our base tower is under attack. Sua torre foi destruída. Você tá indo pra onde? O inimigo foi abatido. Rapaz, olha o que a de Sama. E que tipo nas lives de Alveu nunca perdi um X1kk. Quase você perdeu ontem, hein? Jesus, ele tá vindo, viu? Você quase perdeu o X1 ontem. Teve sorte, hein? Quase você perdeu, hein? Pra mim é a Kriegs, hein? Mano, pai da misericórdia, mano.
Nossa, virou poeira. Virou poeira, rapaz. Antes um vilão do que um hipócrita. Mas eu nem tenho, mano. Tem dois ali já, ó. Nossa, tô vendo um tapa violento. Adissama. Quando você terminar essa vez, o X1 já porra. Tá certo. Você abateu um inimigo. Our base tower is under attack. Lulu sobrescrito 2. Não sei o que é, mas eu só jogo com boneco estranho, ganga. É porque Zé, você é estranho, Zé, jovem. Bem, escrevi errado pra vós falar certo, haha. Só vamos. Como é que eu já respondo, mano? Mano, os caras são pesados jogando, hein, pai? Tem um poder além da sua compreensão. É só tacar os matos, mano. Ele não tem onde se esconder. Travado aqui, hein? 50 anos. Antes um vilão do que um hipócrita. Nossa senhora! Um aliado foi abatido. Esquece, filho. Vai recuando aqui. É... Joga o boneco estranho. Mangaga, Zed, Jax, Vayne. Só era roubado, dando trabalho por conta... Por que dá trabalho entrar na conta dele? Por que dá trabalho entrar na conta dele, mano? Dá o papo. Nossa, mano, aqui tá foda. É só tapa violento que tô levando aqui. Bora, fi. Recupera HP. Tá achando que você é Jesus, né? Lulu sobrescrito 2. Wildrift eu desinstalei porque sou mono Zed. Só comecei a jogar de Jax porque tá impossível jogar de assassino. É muito escudo. Se eu der a um no escudo. Ah, filho, Jax é. Jax é só você jogar com. Só você pegar a Lulu, mano. Você é louco, Jax pula em cima seu e ele vira polimorfo lá, o bagulhinho lá. Eu acho engraçado pra caralho. Nossa, eu queimei toda a cabeça do cara. Metade da vida a gente foi embora. Sua equipe destruiu uma torre. Um hipócrita. Eu
Tá achando que vocês vão ganhar, né? Tá achando que é. Vamos que vamos. Salve, salve. Mano, comigo. Como é aí, como é isso? Tem que desativar. Ah, entendi. Salve, salve, Senshin. E aí? Seu nome é meio estranho, mas é isso aí. Tamo junto. Mama mole. A sua mãe é muito mole? É mama. Mamãe italiana é mamãe, né? Deve ser mãe mole, pô. Tem mãe que é mole com os filhos. Nossa, errei tudo aqui agora. Caralho, ela gastou até a vida dela aqui. Pode bater! Sim, não peita, pai. Esquece, véi, sou eu de mid, esquece. Sou eu de... Lulu, caralho, mano. Dois. Esquece, filho. Posso tentar fazer a voz cantar em inglês. Natália falando. Eu gosto das falas do Rakan. Quando ele tá... Nossa, de Guardiã Estelar Corrompido e o Thresh, mano. Thresh é da hora, a Morgana também. Não há retorno para aqueles que sucumbiram, você não acha? Pode tentar, velho. Manda bala. Adissama. Bora tirar o X1zinho, vou entrar aqui. Que X1? Vou X1 não, tá maluco. Sou main suporte, já viu main suporte gostar de bater X1, rapaz? Não sei que mundo que você vive. Já viu meu suporte gostar de bater X1? Vai ter dois mid. Natália é igual a Angela no... A Natália é a Angela no Warner of Kings, hein? Isso é louco. O pessoal odeia o Zwin Angela, cara. Mas o boneco é roubado, mano. Isso que é da hora. Só que eu acho a skill da Natália mais roubada. Cumprimente meu PC. Não tenha vergonha. Adissama. Já vi sim o Shakakak. Shaka é equilibrado na... O Shaka é de qual jogo? Você que fudiu agora. Ai, ai. Gente, deixa eu só ver se tem alguma mensagem importante. Rapidinho aqui, calma aí. Sim, mama mole. Essa PT vai ser de milhões. Olha, você é louco, pai. Meu olho tá doendo aqui. Milhões, hoje a live vai até 3 dias, não é, mano. 3 mago. 3 mago. Um jogador de Alvimain SUP. É o Meta BR, filho. É o Meta BR, só vamos. Vai ter 3 mid. Vou no top, filho. Esquece, Meta BR, pai.
Eles criam... Salve, Luciano de Camargo. Sim, mama mole. Não? Essa PT dá os crimes dos crimes. É isso aí. Toma! Antes um vilão do que um hipócrita. Já, vai gastar mais lá mesmo, pode gastar. Primeiro abate. Vou pegar os caras de um 30 aqui, rapaz. A justiça não passa de um desejo com uma roupagem puritana. A história do Natália é melhor. Mano, eu não posso falar porque eu não jogo Arena Fiveiro, então eu não conheço muitos heróis. Lulu sobrescrito 2. I don't have I know want to see you, Shen. Vem mover se sai certo a pronúncia, cara. Pô, alguém manda aí, sabe igual de Wins, e aí, só na Nath mandando agora? Alguém manda aí aquela lá, mano. Yano ou Yano Silver, Kili contra Hulk. Isso é meta bem, cara. Alguém manda aí, mano, comprei o bagulho errado, velho. Salve, sou novo por aqui no Arena. Salve, salve, ô Godwins. Arena Viveira é um jogo morto, a gente tá jogando ele porque eu não tenho Arena Kings, mano. Eles criam crenças como desculpa. Adeus! Pô, não tem Minion não? Vamos ter isso aqui, acabou até a mana aqui, ó. Só vamos, rapaziada, só vamos, confia, confia, mano. Nice! Nossa, deu pra roubar pouco ainda. Inimigo desapareceu na roda. Ai, calma, calma. Bravo! Adissama. Reporte Gaduins por mentir na cara mais dura do planeta. Antes de me julgar. Como aí, vazou Seixin de Terry. Quem que é Terry, mano? Quem que é Terry? Entendi agora. Ninguém te viu no mato aí, né? Quem que é Terry, mano? Não entendi nada do que vocês mandaram. Godwins. Oh, quem é você? Sou novo no Arena Zé. Lulu sobrescrito 2. O personagem com as melhores falas de todos os MOBAs, na minha opinião, são as do Aatrox. O Aatrox eu não cheguei a jogar, mano. Ele é novo no. A justiça não passa de um desejo. No Wilson Drifts da massa. Eita porra, só tá Carol, foda. Terry é a ADC do outro time. O inimigo foi abatido. Terry. Ah, tá. Tem que voltar a estudar o jogo aqui, mano. Eu nem fiz seleção dos heróis. Como desculpas pra consolar os fracos. Nossa, pai! Com boa que tu, hein? Ó, temos um Victor agora no meu time. Não, mas esses caras são muito ruins, é 2x1 aqui, os caras me matam. Eu sou um deus jogando, né? Você me deu jogando, tá? Faz. Eu volto aqui, os caras estão focados lá em cima, eu vou focar lá em cima. Prove seu valor.
Só vamos, rapaziada. Só vamos. Quem tá vendo a live, deixa o like, mano. Tá, porra, calma, calma. Eita, vai chegar. Flechei errado, eu filei o chat, mano. Sei, hein? Mama mole. Tere de milhões. Lulu sobrescrito 2. Eram dois Asvarus, dois Anas. Teve um memorando Varus, um memorando. Dois Varus. Our Dragon Lane Tower is under attack. Viajei, mano. O inimigo foi abatido. Vamos que vamos, gente. Nossa, levou um tapa ali. Perdeu até um de casa. Um olho no chat, o outro tá na morte. Tipo isso. O Adins falou alguma coisa aí com o Sten, ele disse banabana em ele, mano. A justiça não passa de um desejo com uma roupagem puritana. Our Slayer Lane Tower is under attack. Sua torre foi destruída. Eles criam crenças como desculpas para consolar os fracos. As falas dela que é melhor, mano. Gente, calma aí, deixa eu só aqui que eu já li o chat pra vocês. Lulu sobrescrito 2. É uma fala do Aatrox. Os Darkin geralmente, ou era pra sempre ter duas letras A no nome, por isso os dois As. Lulu sobrescrito 2. O Varus vai deixar de ser Darkin, parece. Ah, mas o Varus não é fraco não, mano. Calma aí, o Varus é deixar. Ah, mas o Varus, o Varus é vários personagens dentro dele, né? É 2 e 1, né? Ah, me deu tempo. Mano, tem vaga sim. Deixa eu ler o chat aqui, calma aí. Mano, tá entendendo nada. Vocês estão falando de Varus, mano. É o Varus do... Do LoL, você tá falando? Lulu sobrescrito 2. Não tem 2 A no nome, não fica na firma, não. Não tem 2 A no nome. Tem vaga sim. Eu carrego todo mundo, mano. Só vem. O pai carrega todo mundo. Carrego todo mundo, rapaz. É só a lenda jogando. Porra. Tá porra, menor. Só vamos, gente. Aí, esse negócio de sentar, eu deixo pra vocês aí que são São Paulino, corintiano, principalmente corintiano que gosta de sentar. Ai, corre, cuidado, mano. Matei um. Pra descer, eu matei. Tô falando mole. Não entendendo é mais nada, mano. Mamãe, olha o nome que os caras colocam.
hora de resolver as coisas pra valer, Fen. Só vamos. Eu chegar lá em cima, os caras já morreram, mano. Nossa senhora, mano, você tá maluco? Nossa, os caras são muito idiotas, eu fui junto ainda nessa bosta. Our middle lane tower is under attack. Killing em cima levando tudo, saca aquilo, PF de base. Isso aí, matou muito pro Hilda. Você matou, Rores. Vamos que vamos, né? O demônio das trevas foi derrotado. O Fen se aproxima. Dark Slayer has been summoned. Mano, esses caras estão. É Y. Oi, amores. Mano, você fica mandando besteira, a mensagem fica toda retida, cara. Salve, salve, quem tá chegando aí agora, mano. Salve, salve, Emily aí, salve, salve todo mundo, mano. Eu fiz bosta aqui agora. Ele é o chat, agora já era, vou ir. Se eu não responder o chat, não deu tempo, mano. Eu vou ficar respondendo o chat toda hora, não. Depois eu respondo vocês aí. Pô, eu respondi o chat e tudo que pariu, eu morri aqui. Salve, salve, Emily. E aí, só na nave de boa na lagoa? Não precisava nem falar que o Mama Morris votava no Lula, né? Só pelo nick já dá pra ver. Se liga na porta do pai. Ô, Lulu, você é o Péricles, mano? De longe que tá parecendo o Péricles, velho. Você é o Péricles, velho. Deus já tá samba lá? Entendendo é nada, pai. Antes um vilão do que um hipócrita. O dragão sagrado eles foi como desculpas para consolar os fracos. Os caras não podem ver uma mina entrando no chat. Oi, oi, linda. Tá solteira? Vamos de calma no Discord. Olha o Killing lá, mano. Extinguido, pai. Nossa senhora, mano. Vamos que vamos, Razer! Vai levar o mid aqui agora, mano. Antes de me julgar, prove seu valor. Destruímos todas as torres inimigas. Mais dois soldados foram adeus. Minhas balistas have spawned. Ah, doido! Tá loucão de loló, filho? Fudeu, fudeu. Só vamos. Antes um vilão do que um hipócrita. O chat do amor aqui, né? Minha ranqueada caindo pra baixo. Se apresenta aí, Emily. Quantos anos você tem? Fazer igual... Ah, igual a Grande Universal. Calma, calma. Que agressividade é essa, mano? Tô vendo o cookie agora, ó. E nada agora. Fala que eu te escuto. Abate triplo.
Nice! Vamos lá, gente. Falta like aí. Quem tá vendo a live não deu like. Salve, salve, Rafael. E aí? Sobe na nave de Bona Lagoa, cachorro. Nossa, morri demais aqui, mano. Mas eu ganhei, né? Foi difícil, mas eu ganhei. Ô, Godin, você deve estar tentando mandar uma mensagem de voz muito pornográfica, mano. O sistema de voz vai bloquear você, viu? E vou mandar mensagem, mano. Mandar uma mensagem não sendo muito explícita, cara. Senão o bagulho bloqueia. Sim, mama mole. Estompado. Só vamos. Entendi. Mano, quem vai querer jogar aí, dá o papo. Me adiciona aí, ó. Quem quer jogar, me adiciona. Não quero usar, não. Vamos lá, Que lives antiga, mano. Quem, mano? O que vocês estão falando? É que tem muito cara que se passa por mulher pra ganhar skin, né, mano? Tem muitos caras que se... Sobrescrito 2. Só jogo com boneco estranho, geralmente mono assassino, tô apresentado. Psicopata. Você é um Pelix psicopata, mano. Caralho, você é igualzinho o Pelix, mano. A foto de perfil dele do Pelix. Só vamos, rapaziada. Só tem louco nessa live aqui, mano. Com outro rosto aí da mãe, pra deixar o link pra mim. Meu pai amado. Vamos que vamos. Será que eu pego esse Platina 2 hoje? Ó, quase 10 likes aí. Quem não deixou o like, mano, rasga no like aí, aproveitando. Me segue no Instagram aí, gente. O link tá na descrição aí, ó. Quem não me seguiu no Instagram, é só me seguir, mano. Mano, meu Deus, que tá caído. Quem dera fazer live todo dia essa hora, mano. Ah, isso é da hora. Mano, que a live começa sempre meia-noite, viu? Ei, por que você tem a cabeça redonda como uma bola? Ai, não zoa comigo! Mano, alguém me seguiu aqui. Acho que alguém se inscreveu, hein? Valeu! Lulu sobrescrito 2. Me seguir, tamo eu junto. Eu vou, Max, minha foto. Te mando no PV depois. Direto do Pinterest. Mano, eu vou de... Está de mau humor? Venha, converse com a Trixie. Sempre sinto mina americana de Hollywood, hein? Pô, até de sacanagem, mano. Você já viu... Essa foto, gente? Mama mole. Qual cabeça? As dos Países Baixos conta. Ah, eu não tenho que ser não, hein? Natália. Pois é, daí eu chamo, mano. Só vamos. E quem não tá me seguindo ainda, cara, me siga, deixa o follow, tamo junto. Deixa o like também, rapaziada. Né, cê é louco. Que foto fake, mano.
Essa Emily é uma fake que... É mais fake que o Mundial do Corinthians de 2000, velho. Adissama. Emily adora essa cabeça dos Países Baixos. Pô, cuidado com a besteira aí, hein, gente. Parar com os palavrão aí, daqui a pouco entra a menina de verdade aí, senão... Vai quebrar eu. Sobrescrito 2. O Batman estava em uma missão, e do nada, passou algo correndo perto dele. Quem é? Uma dica, não é a Bárbara. Sim, mama mole. Emily tá com vontade, cara, com um sorriso torto e olhos fechados. The future ruler of the Dragon Kingdom. Who will it be? Mano, vocês viajam. Escreveram errado ainda o nome do cara, né? Emily Poir. Is under attack. O BR. Beneath the facade of prosperity, dark currents flow. I see radiance. Primeiro abate. What a beautiful ice sculpture. Sim, são foda, né? Denise e Figo, na verdade. O inimigo foi abatido. O molecada tá carente, tá como? Snow will. Ei, por que você tem a cabeça redonda como uma bola? Ai, não zoa comigo! Valeu, Hades, pelo follow. Safado, não tava me seguindo. Pulo sobrescrito 2. Gado demais o chatman. Será que tá puxando os tremer? Eu não sou gado não, mano. Oxi. Eu sou gado não, mano. Eu sou um cara de boa, rapaz. Our Slayer Lane Tower is under attack. The future ruler of the Dragon Kingdom. Who will be? Eu jurei que era o. Supremo. Qual que é o nome desse herói aqui mesmo, mano? Adissama. Sorry, esqueci de dar follow, tava com sono. Looking at the prospering Dragon Kingdom fills me with joy. Molecada é muito gado, você é louco, vai. Nossa, foi de base rapidinho. Aqui nem adianta, mano. Só vamos, quem tá curtindo a live, mano. Todo. Eu tô de férias até domingo, né? Então eu tô fazendo live mais cedo, mas geralmente é meia-noite, tá? Quem quiser colar aí. Our Dragon Lane Tower is under attack. Diamond Dust. Come, I will show you my favorite. Geralmente é a live começa meia-noite, viu? Beijo, se cuida pra vocês aí. Fato curioso, vários jovens estadunidenses acham que o Sherlock Holmes realmente existiu. É esse Dart da... Esse Dart da Deep Web, mano. Ah, mano, o Sherlock Holmes é um conto de fada, né, mano? Pra falar a verdade, né? Nossa, acabou, mano. Yeah.
Dragon Kingdom. Who will it be? Como que vamos? Meia-noite, tô vendo o anime quase dormindo. Ah, mãe, quem você colar depois de madrugada, tamo aí. Acabou a mana, rapaz. Acabou a mana, rapaz. Lulu sobrescrito 2. Brabo mesmo é o Leon, faz propaganda de televisão que pega várias cores muito bem, mas, ele é daltônico. Quem que é Leon, velho? Quem que é Leon? Ice and snow will bury you all. A live do Tigas pode descobrir. Não entendi, mano, o que vocês estão dizendo. Isso é meio aleatório, né? Como assim, live antiga? Não tô entendendo nada, mano. Caralho. Nossa, mas que mãe de idiota. Lulu sobrescrito 2. Leon da dupla Leon e Nilce Sacas. Codzira. Salve, ah, sim. Qual nova? Salve, salve, mano. A nova agora jogar a Arena Fibre até lançar o. Nossa. Esse touro aqui, mano. Lulu sobrescrito 2. Vou tomar banho e ir dormir. Falou. Aposto sim no quê, mano? Vocês estão bem loucos. Talvez sabe que eu dizer uma boa é ficar jogando Arena Fibrillar, mano. Não tem outro jogo? Nossa, vocês são muito aleatórios, mano. Não tô entendendo nada, velho. O Leon, o que que é Leon, mano? Sim, mama mole. Brotheragem no chat. Que bom, mano. Calma aí, gente. Calma aí que... Ballistas have spawned. Calma aí, rapaziada, aqui. O bagulho tá louco aqui. Mano, o Arena Fibre tem player, cara. Só que é difícil achar. Tem boot, tem player. É, o Marinho só tá jogando Arena Fibre, mano. Não tem que jogar. Pô, até o diamante, acho que tem, até o Messi, eu... Tem, até o Messi tem boot, mano. Nossa, mano, o cara vem de base. O
Ei! Esquece, mano, o pai tá como? Fortão, o pai tá como? Grandão, quero ver me superar, porra. Ó, já platina 2, pai, ah, tá como? E era a hora que ia entrar os pigs e bando, mano, ia ficar melhor. Pera aí, deixa eu pegar um copo de água, gente. Vai deixando o like, vai seguindo. Em nome de Jesus. Mas, gente, é só ir no banheiro aqui, né? A gente também. Vamos lá, gente. Vamos lá. Demorou, baba. Calma aí. TG? Por que TG, mano? Voltei. Lembrando que eu hoje vai, vou tentar ruxar até meia-noite e pouco, uma hora, hein, gente. Vamos que vamos. Mano, acho que eu vou te dar o chão de novo, hein. Daquele Carol, jeito, daquele pique. Quando entrar o pico urbano, na verdade, vai ficar pior. Eita, pegar hoje. Obrigado a nada, a nada. Mano, acho que eu vou de lumbura, hein? Ou não? O Camel, essa skin da Aron é muito foda, né, mano? Na moral, meu pivete, na moral mesmo! Essa Miko aqui, mano, você tá maluco, pai, você tá maluco. Muito foda. Vai ficar pior? Nossa, obrigado, Carol, por ter me ajudado. Super ajudou demais, eu agora. Quem quer TG, gente? Vai fazer live amanhã. Vocês ficam falando umas coisas que eu não... Quem quer TG, gente? Eu não tô entendendo. Quem quer TG? Fala que TG vai fazer live amanhã. Eu não sei quem é TG. Como que vamos, né? TG vai fazendo... Quem que é TG, filho? Cara, quem que é TG? Explica pra mim. É uma abreviação, eu sou burro, eu não entendi. Bem-vindo à arena. Rapaz... Tá travando pra vocês aí ou tá suave? Preparem-se para o combate. Tá de boa pra vocês aí a visualização ou tá travando? Gaioku o mochite, koko e kitarite.
Ah, tá, entendi. Our Slayer Lane Tower is under attack. Nossa, agora é a guerra de urso. Ah, tá, entendi, entendi. Agora vocês falam em português, né, gente? Tô falando aí, não sei quem é a pessoa, gente. Quem é a pessoa, né? Paz? Bambutsu. Oh, eu sou muito louco. O dragão e o demônio surgiram. Iniciei o estágio. Our Slayer Lane Tower is under attack. Ai, our Slayer Lane Tower is under attack. Quase, hein, que levei mais um, hein? Ai, ai. Dá-lhe que dá-lhe, né, gente? Tá dando umas travadinhas, não tá? Ou é impressão minha? Tá dando umas travadas ou tá suave? Daqui não tá dando pra ver? Eu nem tinha alguém no meu time aqui. Tá até dó. Ah! É, mano, ninguém quer vir aqui, então pode levar, amigão. Eu vou ficar sozinho contra o cara. Ah, eu não sei o que é nada. Deve ser que tá aberto outro lugar aqui também. Esse bagulho é meio louco. O servidor do jogo também tá travando. Ah, bicha burra, mano. Agora eu vou xingar. Line has disappeared. Send in the ballista. Porra, travei o cara pra quê? Our Slayer Lane Tower is under attack. Naoki Tadashiki Magokoro Mochite. Rapaz, que ADC lerdo, hein, mano? Eu travei o cara certinho pra ele. Era só finalizar, pai. Skin da hora do Malosh, hein? Our middle lane tower is under attack. Ware mo mata gayoku. Ih, já morreu. Esquece, vou ver, né?
Vai tomar água, hein? Our Dragon Lane Tower is under attack. Essa mulher é mais estranha que... Ataque o inimigo. Natália! Os PV estão baixos. Ah, jurei que tinha a torre aqui, mano. Viajei. Cara, tem... Eu jurei que tinha uma torre aqui, velho. Eu viajei nas ideias, meu velho. Eu viajei. Eu pensei que tinha uma torre, você tá ligado? Aí eu falei, eu vou ali, porque deu uma torre, né? Ter uma torre fica mais fácil pra gente, né? Eu jurei que tinha uma torre, mano. Eu juro. Juro por Deus, eu pensei que tinha uma torre ali. Não dá não, mano. Quem quer vir pode, pode derrubar. Makoto no michi ni tabo. Sore. Ware mo mata. Koko e kitari te. Ninguém te viu aí, né? Narukami no tsukoshi toyomite sashi. Ame mo furanu ka. Sono tamashi onmi ni fusou o nari. Agora furiu, hein? Calma, calma, agora furiu. O cara só tá preocupado com a kill, mano. Ele não tá preocupado em sobreviver. Base tower is under attack. Dragão e o demônio evoluíram. Um aliado foi abatido. Ballistas have spawned. Inimigo supremo. Não, filho, só corre, pai. Sinto muito mal, acho, mas. Você não dá nem dano, filho. Eu tenho que sobreviver. Nossa, mano, que time bom, hein? Vai ver se largou o ult que vira. A DC, a culpa da DC. Largou o ult que vira. É tipo isso, cara. Mano, quem que tá lá? Tá 2/7 a Charmin. Pegou o mid pra fazer isso. Só vai pra mim, tem que tancar, tem que fazer tudo, né? Narukami no tsukoshi toyomite sashikumori. Ame mo furanu. Só vamos. Kimi o todome. Tô te vendo. Nossa, não dá pra pegar, mano. Viajei, achei que o urso dava pra... Achei que o urso... A árvore virou árvore mesmo, mano. Mas desci até agora no vídeo. Não adianta aí, mano. Tem que esperar os caras virem aqui. Fazer não, mano, os caras são muito chungos.
Os magos estão dando muito dano aqui. É, o time não ajuda, mano. O time não ajuda muito, mano. Não ajuda muito, então tá ligado, né? Não adianta nada ser MVP. Mano, o problema é que, tipo assim, tá aqui zoando tudo da hora, a zoada também, mas os caras não estão sério, os caras não estão fazendo o básico. Os caras não sabem fazer o básico, mano. Pega 2 ADC, 3 magos na partida, você tá maluco, pai. Vale que dá-lhe, né? Tomar aquela água. Yaoyorozu no kami yo, ware ni michibiki yo. Ai, ai, carrapato não tem pai. Oi, oi, oi. Não, não dá pra cobrar muito pro Platina, não. Tem que cobrar do veterano pra cima, né, mano? Veterano já é, pelo menos eu acho. Veterano pra cima é alguém que já sofreu pra caramba pra chegar, né? Às vezes não, viu? Vem esse cara que faz a comp certa e consegue perder ainda. Lembrando aí também que ele não me segue no Instagram, cara. Poder fortalecer lá pra ajudar esse pobre calvo a crescer. Só me seguir lá. Mano, eu tava pensando, o que vocês acham, mano? Comprar a fantasia do Goku, mano. Pra me vestir de Kuririn. Ia ser engraçado pra caramba, mano. Na moral. Mano, ia ser muito engraçado. Eu ia comprar a do Goku, mano. Bem-vindo à arena. Pra se vestir de Kuririn, mano. Fazer as 3 bolinhas na cabeça aqui, tá ligado? Preparem-se para o combate. Ia ser engraçado pra caramba. Imagina, do nada, se chega na live, tá um Kuririn ali jogando. Tá porra. Ai, ai. Como é que a cópia saiu? O que vocês acham? Quando eu tiver um dinheiro sobrando, talvez eu compre, mano. Quem quiser me dar, mano. Então, eita porra! Agora já foi. É, tá R$150. Eu vou ver. Tô zoando. Eu vou ver no Mercado Livre depois, quantos que tá. Se tiver até uns 150, dá pra comprar. Mano, ia ficar muito engraçado, na moral. Quem é esse jogador de basquete aqui, mano? É o Alistair? Iniciei o Alistair. Our Dragon Lane Tower is under attack. Ah, pega nada, pô. Pega nada.
Our middle lane tower is under attack. Ô, vaca, escapou. Ah, mano, ia ficar da hora, hein? Na moral. Eu tava deixando aberto no TikTok, mas não adianta não, mano. TikTok quase não aparece ninguém lá. Deixei a aba lá pra ver se diminui o lag. Segredo da Arum, mano, você ficar no meio dos minions aqui, ó. Recuperando HP, esquece. Um inimigo foi abatido. Ah, ninguém quer vir aqui, então beleza, pai. Vou deixar cair. O seu porteiro vai ficar segurando a lane pros outros. O cara, além de ficar na lane ali, porque tem alguém fortalecendo ele, o que ele faz? Ai, eu vou, eu vou pro mid. Mano, esses caras são bem retardados, né? Que, mano, a DC tem que aprender, mano. Não sai da lane, mano. Não fez nem 5 minutos de partida que serve pra algum objetivo. Não, então você não sai da lane, seu animal de teta. Não! Morre! Vamos lá. Não, tô ligado. Tô suave. Tá dando boss de gelo, mano. Tô mais ganhando que perdendo. Tá Mac. Tá Mac Nelson. Tô perdendo tanto. A DC do mid, legal, hein? O meta BR tá on, hein? Ah, o cara vai ficar de costa pra mim, mano. Tá de sacanagem, né? Acho que eu vou travar você debaixo da torre, filho. É como é que é. Da raiva jogar com o Tarum é isso, né, mano? Você tá ali tentando fugir e você vai por dentro da sua torre. O corno vai, te trava e te mata. Já aconteceu isso com vocês, já? Tá jogando contra a Arum, daí do nada ela vai e te trava. Contra a assassina, então você é louco, é da hora, mano. Vimos os assassinos vindo pra cima e você só trava o cara. Como que vamos, né? A Butterfly é mais perdida que o Togepi. Inimigo desaparecido na rota do meio. Our Slayer Lane Tower is under attack. Surprise, motherfucker! O cara vem sozinho aqui do bagulho e morre. Our middle lane tower is under attack. Ah, é isso aí, gente.
Oh, essa skin do Alistair é da hora, hein? Esse cara pra dedéu. Narukami no Skoshi Toyomi. Our Slayer Lane Tower is under attack. Ame no Kurama. Ei, porra, eu morri. O Alistair me travou ali. É da hora se tivesse uma Lux aqui agora, né, mano? Ó, ia mandar só uma ult e matava esse Alistair aí. Ia virar estrela, cadente. Ataque o inimigo. Valheim. Valheim. Sabe que você é um homem morto, né? Pô, o Krinak deixa ninguém pegar kill, doido. Não, pô, pô, não, rapaz. Deixa uma kill pra mim, filho da miséria. Nossa, agora tem como não, pai. Ataque o inimigo. Alistair, ataque o inimigo. Alistair. O cara quer ir sozinho, pai. Aí tem que se fuder mesmo. Itoshiki mono yo. Ela tá lá embaixo defendendo a tua porra. Só vamos, né? Pô, roubado pra caramba ele. Eu queria as kills dele, só isso. Porra, tá de sacanagem, velho, na moral. A Butterfly, mano, dá até dó, né? Ela pula aqui, achando que vai dar um double kill. O dragão sagrado foi derrotado. E a cor não tem o que fazer. Sua equipe destruiu uma torre. Manhã tem Palmeiras e a Mulambada. E Palmeiras e Flamengo amanhã, né? Tô orando pra que meu time vença. Meu Palmeiras vença. Pra mim poder zoar o flamenguista. Estou com uma bola só do... Two balls agora, gente. Two balls, vamos lá. O demônio das trevas foi derrotado. Tente Joka. Dark Slayer has been summoned. Tá de sacanagem, né, velho? Só vamos, né? Vou seguir pela rota do meio. Vou seguir pela rota do meio. É, não vou, né, mano? Mas o prazer de zoar os caras é o que vale, né? Você joga MOBA, não ganha dinheiro também? Qual que é a diferença? Um inimigo foi abatido. Você joga MOBA, não ganha dinheiro. Você joga joguinho online, não ganha dinheiro? Qual que é a diferença? Essa é pra tocar na alma, hein? Um inimigo foi abatido.
Nossa! Abate triplo, Zé Luke, esquece. É bom que as partidas aqui duram rápido, né, mano? Pode ver, 10 minutos tem todos no mid caindo, tem 3 caindo já, se fosse outros MOBA. Ué, que caramba, mano. Eita! Ué, você quer falar do meu Palmeiras, eu vou falar do seu, ué, tá jogando... Você joga aí há quantos anos, vem um real pro joguinho. Tocou na alma agora, né? Olha o Krenak chegando e matando todo mundo, mano. Da porra agora, barata da solta. Pega aí, fudeu. Ai, meu porra, pega a barata, pega a barata. Segura o Tigrão. Nossa, mano, o Krenak já tá com 11 abates, mano. Ele tá muito forte. Tá muito forte, mano. Estou a caminho. O poderoso do inimigo ainda não renasceu. Mano, mandar figurinha tocar na alma dos caras. Olha o cara que vai entrar, ele tá nervoso. Ai, pô, calma. Mandar figurinha, mano. Acordei de mandar figurinha. Ah, botão de base. Os caras ficam bravos. Os caras ficam bravos, mano. Se a gente souber, a gente quiser mesmo, mano. Ô, caramba. Os caras ficam bravos. Vocês ficam bravos quando o adversário manda figurinha pra vocês? É motion? Fala aí. Nossa, eu fico no veneno. E quando alguém me mata com o meu main? Ah, você vai ver. Coloca a música do Rock Balboa e morro mais 5 vezes. Ai, caramba! Quem já aproveita e deixa um follow pra mim, cara. Se você não deixou um follow. Alistair. Ataque o inimigo! Alistair! O que ele tá fazendo aqui, ó. Fique de olho no demônio. Our base tower is under attack. Só vamos. Ah, vocês são full controlado então, né? Nossa, eu sou muito virado no Jiraiya, mano, na moral. É só Jesus na causa aqui, pai. O demônio inimigo foi derrotado.
Nossa, não pega uma kill, pai. Essa barata tá descontrolada. A barata tá descontrolada. A barata da vizinha tá na minha cama. Ataque o inimigo. Da hora. Esqueci do cortar cura pra ela, mas enfim, agora já foi. É GG, mais uma. Será que eu peguei platina 2 agora? Ó, platina 2, vai segurando. Eu já meto um diamante. Eu já jantei, almocei, jantei, comi, tô com fome ainda. Rapaz, vou te falar, viu? Espírito de dragão aqui, mano, pra comer. Deixa eu só ver se tem uma mensagem aqui no WhatsApp. Quando carrega. Ai, é como aí. Pera aí, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Não, não tem. Olá! Até meia-noite o diamante vem, mano. Tem que vir. Mano, pra mim esses caras que fazem live de 24 horas, como é que esses caras conseguem, mano? Véi, live de 24 horas. Cara, eu não quero chegar tipo meia-noite em casa. Eu chegar numa sexta-feira, sei lá, no domingo, 8 horas da noite que eu saio do shopping, pá, eu chego 9 horas. E até 9 horas no dia seguinte que eu tô de folga. Mano, você tá maluco, mano. Porra, cara, 2 horas de live, mano, imagina. Que coragem. Quem não deixou o like, deixa o like, mano. Que louco, né? Ai, ai, loucura. Ai, ai. Dale que dale, né? Ah, mesmo o cara viva de criação de conteúdo, né, mano? Eu acho que o da hora é, tipo assim, ó, vou dar um exemplo. Se eu vivesse só de criação de conteúdo, eu acordaria, de tarde eu faria uma live. Acordar cedo não ia. Eu ia acordar cedo pra ir na academia. E chegar em casa almoçar, tá ligado? Vem lá. Umas 3 horas soltar live. Se eu tivesse visto criador de conteúdo, né? Aí depois que eu andei até umas 6 horas soltava live. Pelando de curar. Caralho, é meta BR. E depois fazia mais um pouco à noite, cê é louco. De manhã dá tempo pra fazer live, mano. Dependendo se a pessoa tiver um carro pra ir pra academia. Ficou perto, né? Our Dragon Lane Tower is under attack. Mas acho que compensa fazer 10 horas de live se você tem um público grande, né? Pega lá, sei lá. Duzentas pessoas na live, tipo assim.
tem lá um público lá, 200 pessoas na live, 100, 1000 pessoas assistindo, aí vale a pena, né? Que você vai ganhar uma AdSense gigantesca, né? Aí é Mac. Aí é Mac Nelson, né? Our middle lane tower is under attack. Fique de olho na torre. O dragão e o demônio surgiram. Aí é Mac, mano. Uma pessoa tem fogo gigante. Ai, amado, o ADC resolve sair da lane, mano. Eu não entendo esses caras. É, de quatro, é que, tipo assim... É, como eu trabalho em shopping, eu chego meia-noite em casa, então eu chego cansado. Pra mim, fazer 2 horas de live já é uma coisa exausta, tá ligado? Mas eu passo no máximo 2 horas, né? Às vezes eu tenho que começar 11h30, pra 1h30 acabar, entendeu? Geralmente eu faço 1h30 ali, 2 estourando. Por falta de tempo mesmo. Então você não tem vídeo, você não consegue fazer nada. Você não consegue arrumar a casa, você não consegue ler um livro, você não consegue fazer nada. E acabando 2 horas da manhã, no máximo 3 eu tô indo dormir. O famoso tempo a hoje, né? O que é errado isso aqui, hein? O inimigo foi abatido. Narukami no... Our Dragon Lane Tower is É basicamente isso. Ah, eu trabalho em shopping, eu sou líder de loja, mano. É foda pra caramba. Fora os BO que aparecem lá na loja, tem cliente que te xinga. E assim, vai indo. Tô de férias não, né? Eu vendi 20 dias e tirei 5, o resto eu vou tirar durante o ano. Eu tô precisando de dinheiro. Ué, sacrifício tem que ser feito, né, mano? Infelizmente, né? Só falar assim, ah, pega um mês de férias. Eu até queria pegar um mês de férias. Mas pra mim não dá, não. Porque... Our Dragon Lane Tower is under attack. Eu até queria pegar um mês de férias igual o pessoal pega, mas tem conta pra pagar, quero juntar dinheiro. É igual os caras nem sacrificar, mano. Se eu quiser comprar ataque uma porta, sabe, sabe vir no parque. Ataque o inimigo. Ataque o inimigo. Se quiser comprar um apartamento, eu vou conseguir, tipo, sem guardar dinheiro, né? Essa é muito idiota. 2 idiotas morreram. Os bagulho não aparece mais pro dia, não. E assim o pagode vai indo, rapaziada. Tudo na vida é sacrifício, mano. Eu vejo a molecada aí de 16, 18 anos querendo arrumar emprego já de segunda a sexta, dá até 5 horas da tarde, pô, vai sonhando. Se arrumar, você me avisa de onde que tem. Eu tô querendo também. Eu vi já um moleque falando assim, ah, 1.600 é muito pouco, não tô fazendo nada. Falei, caralho, na tua época a gente queria se matar pra arrumar um trampo desse. Pra ganhar 500, 600 reais. Pra poder comprar uns panos da hora, pra poder melhorar um pouco a qualidade de vida. Minha época tinha menor aprendiz não, velho. É, tá maluco.
Mano, os caras estão fidando a butterfly ali. Trabalha com o quê? Tem uma cara que tem 15 anos, ô Carol. Essa fotinha tem cara que tem 15 anos, pô. Eu já tirei férias de 20 dias. O problema é você ficar 20 dias em casa também sem dinheiro, é foda. Tem esse pô, lado também, você vai ficar 20 dias, você paga as contas todas e depois você vai sobrar ali 100 reais pra você. Pô, você vai ficar em casa. Aí você vai ficar comendo, você vai gastar o dobro de dinheiro também. Então tem ele também, mano. Não, os caras são foda, né? Perderam. Pode descer, bem de ter ficado na lane comigo. Não, eu sou de suporte, a Telana saiu da lane e resolveu virar mid lane. Eu não posso controlar o boneco do cara, né? O cara passa no meio dos minions e não mata. O demônio foi derrotado. A Butterfly chegou 19. Tá mentindo, hein? A Butterfly chegou igual um doido aqui. Uma doida achando que ia matar o ADC. Mano, esse cara que joga de ADC fica sozinho no mapa, mano. Tem como eu fazer o jogo em prol do cara, né? O cara tem que saber se posicionar. Os caras não sabem se posicionar, mano. Salve, salve, humilde! E aí, salve a nave! Mano, as vozes em japonês, você tem que gritar assim: Onichan, Google! Aí vai, brincadeira. É, deve ter opção lá dentro do próprio jogo, cara. Depois eu dou uma olhada aqui e vejo. Você fala no Arena of Valor? Mano, tá você e a minha tropa inteira, ô Vini. Esperando o Order of Kings, cara. Não tenho o que jogar. Tô louco pra gastar skin, velho. Ai, da porra. Essa skin não gasta dinheiro, né? Vou seguir pela rota do meio. Atacar a torre inimiga. Narukami no Tsukosonomi. Tada de wa kaesanu. Wild FF. Você poderia me dizer como faço pra pegar top global com um herói no AoV? Comecei a jogar há pouco tempo. Cara, pra pegar top global, você falar de elo, ranqueado, assim, jogar direto, cara. Agora, pra você pegar com um herói é difícil, viu, mano? Tem que jogar muito, ganhar muita partida, muita. O Orange Vigil já tá na 23ª season, 24ª, uma parada assim. Tem que aproveitar quando lança um herói e você só pode jogando com ele, cara. Mas eu acho que pega de tempo, cara, Valheim AP, você é louco. Mas eu acho que pega de tempo pegar elo alto com um herói, cara. Mas vai de cada um, entendeu? Eu acho um esforço desnecessário, porque vai ter partida que, tipo assim, vai ter partida no elo alto aí, no mestre pra cima, e você vai acabar pegando... Tu vai acabar pegando, tipo, partidas... Vai acabar pegando partidas que não convence a fazer o herói, enfim. Tomei no cu. Ai, tomei no cu, mano. Porra, puta que pariu, mano. Tomei dano pra caralho.
E é basicamente isso, entendeu? Pegar top global não é uma coisa tão impossível também, né? Mas se você tiver tipo, jogar com uns amigos seus em duo, trio, entendeu? Aí dá pra você ir jogando. É assim, né? A partir do diamante tem que escolher, né? O lane que você quer jogar, a que sobrar, né? Então tem que ser rápido pra poder pegar uma lane. Mano, os caras... Nossa, você tá maluco, pai. O que é isso aqui, mano? The enemy Dark Slayer has been summoned. Não, ninguém quer vir, você quer pular no meio dos caras então. Você é o Chucky Norris, né? Mano, os caras vão sozinhos no meio de cinco, cara. Você quer que eu vou pular junto? Mano, só vamos. Oi, armador do quê? É que, tipo assim, é que o balanceamento dos próprios jogos, cara, não são 100%, né? Você pega a cara no conquistador e você... Tipo, você às vezes no mestre, é uma parada assim. É basicamente isso. Escudo dos desesperados, mano, pelo aí. Qual que é o nome do bagulho? Escudo dos perdidos. Ah, vou fazer isso aqui então no lugar. Dá pra fazer. É escudo dos perdidos, né? Eu tava acostumado com o outro lá, ó. É, na verdade é jogando, né, mano? Não dá pra, mano, eu tô tomando muito dano aqui, ó. Rulu sobrescrito 2. Tem vaga pra próxima. Tem sim, mano, tem sim. O demônio infinito foi derrotado. The enemy infinite slayer is pushing. Sonomi, tada deva kaesanu. Matei ele ainda. Assistência, né? É, mano, o a gente poderia ter não ganhar, mas os caras não vão ganhar na facilidade, não vai não, pai. Nossa! Que a porra, filho, quase morri. Lulu sobrescrito 2. Posso ir mid? Pode sim, mano, pode sim ir mid. Under attack.
is under attack. Segurei o máximo que deu, cara. Não deu, não. Ataque o inimigo. Telanas. Mano, tem campeões que tem mecânica mais fácil, tem outros que você demora um tempo pra poder pegar, por exemplo. O de Rakan, eu jogo bem pra caramba, tem muita gente que fala assim, ah, é fácil prender, tu vai no caso do Yudivit, não é. Por exemplo, Rakan é um boneco que você tem que saber a hora de você pular, a hora de se recuar, a hora que você pega ele no draft. Entendeu? Aí você pega, às vezes, um Rakan contra uma Morgana, que joga um stun, você que acerta fácil e você morre. E por aí vai indo, cara. Quem vai querer jogar aí? Dá o papo. Quem que vai querer jogar? Passa o nick aí, mano. Aí, passa o nick. É o Azedo? Qual o nick? É Azedo? É o Juju. Ah, tá. Chamei aí, ó. O Midjano foi usado até em campeonato. É que depende, cara. É a mil. Sobrescrito 2. Sou o Azedo 99, já sou adicionado. Tô chamando, sim, é só você entrar lá, pô. Tô chamando você, que tipo assim, ô Yuji. Depende, cara. Depende muito, mano, da build, da composição. É que o pessoal muitas vezes quer trazer aquilo que é passado. Mano, tinha um pouco de cifra também, então. O pessoal quer passar aquilo que joga em campeonato, ou às vezes quer jogar em campeonato pra jogar no... Como é que se diz? Tipo, às vezes o que é em campeonato é a mesma coisa pra ranqueada. Posso jogar na próxima. Salve, salve, Jonathan Dallas. Mas... Cara, na verdade, mano, depende muito. Pode jogar assim, mano. É, cara, é que tipo assim, depende muito do que você quer, entendeu? Tipo, depende muito, cara. A pessoa fala assim, ah, tal herói ele dá pra subir de elo. Se o cara saber jogar com ele, saber combar bem, qualquer herói dá pra subir de elo, mano. Óbvio que tem uns que sobem mais rápido, dependendo da jogabilidade do cara, do meta do jogo. Agora tem... Sim, o homem, ele é... Eu nem que vou punir aqui, mano. Ai, tinha que cair pra mim esse negócio aqui, mano. Que porra. It's your turn to pick. Você é boninho não, viado. Você é boninho não. Nem sei que zero aí que tá. Tem que banir. Pô, vou aproveitar pra ir no banheiro, hein, filho. Aumentar a mão rapidinho, gente. Lulu sobrescrito 2. Signe Gelane complicada pra mim.
É, a DC nem uns previews se outra ele. Mano, eu não posso opinar porque eu não jogo. E guerreiro nem de ADC. Então vamos que vamos. Só vamos. Bora virar esse jogo. Caralho, dois mid? Our Dragon Lane Tower is under attack. Como é que a câmera não funciona? Narukami no Tsukoshi Sashikumori Ame mo furanu ka Kimi o todome. Só vamos, olha aí, contra o homem. Não, que tá. Só vamos que vamos dar equidade. A semana é muito roubado e esse Magno do Fogo aqui, hein? E vê ele no Ornith King, mano. Ele joga tipo uma skin, uma coisa em área. É tipo um roubadaço. Nossa, mano, esse leãozinho aqui dá dano pra caramba. Mina é contra o homem. Fudeu! Ah, caralho! Pega nós! Pô, tem vida pra entrar em sair da TV. Cara, Grak, você deu uma boa ideia, mano. Eu vou jogar de Grak a próxima. O Grak é muito, é igual o Blitz, mano. Tem uma skin do Blitz muito louca lá, mano. Fica puxando o head do cara. Pô, o cara jogando de Grak, fica puxando o blue do cara, mano. O cara fica nervoso pra caramba. Nossa, mano, o cara vai dentro da torre, hein? Isso, nosso lado. Mano. O cara morreu dentro da torre dele, velho. Caralho, deu até dó. Cara, coloca a Mangaga junto com... É Mangaga isso aqui, mano? Mangaga junto com a Arun, caramba, mano, que roubado. The iron defense line has disappeared. Send in the ballista. É... Vocês que manjam de build aí? Tem que ser um adulto, vocês que se entendam. Fica parado da mente matar, Jorge. Não corre, não. Pô, coisa chata, a gente quer matar o cara não... Né?
O Leozinho stun, hein, pai? Só a rua, mano. Chegando Mendes, hein? Nossa, sambou na cara do pessoal agora. Chamou de platina, hein? Chamou de platina, hein? Quase eu flechava e pegava você, filho. Isso aí deve ser loucão, né? Pulou no meio de mim, filho. E o suporte agora que resolveu aparecer no time adversário. Nossa, VG, não é mesmo. Faz o FF de base, mano. Esqueci que tava levando Maidana. De jogar, mano, depois de só. Tô jogando um bom personagem. Mano, o negócio é todo mundo ir aprendendo. Quanto mais gente aprender a jogar melhor, cara, e vai saber buildar principalmente, menos raiva a gente vai passar na ranqueada, né? E o bagulho é sem jogando, cara, sem pressa. Quiser jogar depois aqui, o Joro tá aí, Carol, o Wilt estão na live, quiser jogar depois? Tem uma vaga ainda. Ah, só vamos. Wild FF, aprender a buildar eu já sei TLGD, eu só tenho que decorar o que é dano AP, etc. Cara, dano AP, ó, dano AP, a Power, a Ability Power, se eu não me engano, é dano mágico. AP é dano mágico, AD é dano físico. Você não vai esquecer nunca isso aí, ó. Parece assim que me ensinaram, né, pra eu jogar valor. AD é dano físico e AP é dano mágico. Toda vez que eu escrito lá AP ou Ability Power, que é o que o pessoal chama, é dano mágico. E Ataque Damage, que é a abreviação de AD, é... E AD é dano físico. Capiche? Dark Slayer has been summoned. Você tá aqui, Elo? Ô, Jonathan. Olha, eu falo pros caras, é só colar na live quando a gente lançar, mano. Pra gente subir de Elo, mano. Só não sobe de Elo quem não quer, mano. Pega a Virgin aqui.
GG. Senta aqui, Elo. Ô, Jonathan, já aproveita, deixa o like, me segue, hein? Não deixou o like ainda, hein? Botar a meta de 20 likes ainda, hein, os seus cracudos. Recuperei a Lost Star. Quem vai querer jogar? Ah, mestre, entendi. Mano, calma aí que tá indo pra 3 horas de live a mente. Live DFF. Tô entrando. Mais e mais! Brincadeira, vamos lá. É, me adiciona aí, ó. Véi, isso aí é louco. Acho que a idade vai chegando mesmo. Quando eu tinha uns 27, mano, eu conseguia fazer, caraca, fazia 5 horas de live tranquilo. Agora é com 32, pai. 3 horas de live, nós já tá como? Flopando já. Eu vou ter onde aguentar, mano. Eu acho que vou fazer um café. Vou pegar um café ali, que cê é louco. A fome de pedreiro tá batendo. Me adiciona aí, ó. Eu mandei meu nick aí. Acho que eu mandei, né? Mandei meu nick. Você vai adicionar, vou pegar o café enquanto isso. Vai ser vida, aumenta a mão aí. Aproveita a mão rapidão aí. Ah, me adiciona aí, o GFF. Tá aí em cima o meu nick aí, pai. Esperando o café pegar. Vou tentar pegar diamante, mãe. Me adiciona aí. Vou tomar um café, tomar uma pausa aqui que... Lembrando também que você pode mandar uma mensagem de voz, gente, através do QR Code que tá na tela aí pra vocês. Beleza? Vou até aumentar um pouco aí, ó. É uma forma de vocês me ajudarem a live a crescer cada vez mais. Beleza? Ninguém é obrigado a mandar. Se não quiser, você pode mandar na... Você pode mandar no bagulho de voz normal. Mas se você não tiver grana, poder só me seguir no Instagram. Ajuda demais. Beleza? Sendrete Oficial aí, ó. Você vai dar os comandos aí. Eu esqueci de colocar aí, ó, mano. Tem um grupo do WhatsApp também, quem quiser entrar, ó. Tem certo, né? Demorou, eu vou seguir. Quem puder seguir, eu posto vídeo de humor sobre MOBA, gente. Beleza? É quase raro deixar alguém postando lá. Então, deixa o follow pra nós lá, fortalece a gente lá. Só seguindo já tá bom já, cara. Você não tá online, né? Quando você tá, entrar online,
Tem o grupo do WhatsApp também na descrição. Wild FF. GPS a gente pode jogar em off. Pra ver se me passar umas dicas. Violet é boa sim, cara. Nossa, eu fazia uns combos da hora de Violet, hein? Você tá maluco. Violet Jam é da hora também, mas tem que saber jogar. Só vamos, né? Cadê o menino? Você tem que estar aí, tá online. Vamos que vamos. Ó, vocês poderiam me ajudar na meta com o like, né? Falta 8 likes aí, hein? Vocês poderiam ajudar na meta com o Michael. Dicas em off. Mano, só entrar no grupo do WhatsApp lá, cara. É que agora em live é bem difícil falar, mas entra no grupo do WhatsApp lá que tem eu, tem vários moleques que tá elo alto lá, pro player, os caras que jogam no campeonato. Só você perguntar, o pessoal ajuda, entendeu? Acho que o link tá atualizado, deixa eu ver aqui. Mano, pra você, teclado mecânico é uma merda, velho. Esse teclado. A tecla fica falhando. Lulu sobrescrito 2. Queria um boneco que carregue jogo, Violet dá ou só se jogar o fim. Cara, você pode, o que você pode fazer, dando no WhatsApp aí, você pode fazer procurar o meta, cara, aqui no Brasil, o meta do Arena of Valor. Você procura o meta, aí depois que você procurar o meta, cara, você procura o meta do Arena of Valor, aí você escolhe um herói que tá mais roubado naquela lane. Aí você pega e vai jogar, entendeu? Eu geralmente faço isso, mano. Ah, mano, que caralho, que eu vou banir aqui, mano. Ai, merda, que eu fiz, mano? Peguei errado, mano. Errado. Vamos que vamos, rapaziada. É na sequência do Creu. Mas negócio, o que eu acho que estranho, né? Me eu coloquei negócio errado aqui. Fala pra você. Eu não sabia que fazer live era tão difícil, mano. O pessoal acha que é só sentar aqui, mano, você tá maluco, você tem que aprender Photoshop, você tem que aprender um monte de coisa, você tá maluco. Às vezes eu reclamo, assim, mas eu falo tanto que eu evoluí, mano. Como criador de conteúdo, você é louco. É coisa pra caramba, pai, que você tem que aprender. Fora os cursos do Instagram que eu... um curso que eu comprei que abriu a minha mente pra caramba com criação de conteúdo, eu paguei 30 conto, mano. O cara tava na promoção, o cara tava fazendo, eu falei, ah, é vral, pai. Gente, vai falando aí que eu só vou... Eu tô alterando só umas coisas aqui no Stream Elements.
Só vamos. E dê no jogo, cara. Vamos lá. Mano, não sei nem o que eu comi no almoço hoje, cara. E dê no jogo. Ah. Preparem-se para o combate. Só vamos, dali que dali. Mano, se eu tivesse tempo, eu ia fazer campeonato, cara, na moral. Oxi, mangá é chato do caralho. Pegaram o personagem dele, agora que eu vi. Pegou o que? O... Tudo. Nossa, já tô sem HP, pode nos ele. Ai, faltou um dedo, hein, pra ele morrer. Zenis? Não tá ganhando mais nada, mano, agora. Nossa, mano, deixa eu dar pra botlane lá, mano. Caralho, tá usando droga, né? Só vamos, gente. Quem puder, deixa o like. Eu não sei se eu desci da cafeína nem quando lançou ela, mano. Nossa, é roubada pra caramba. Our Dragon Lane Tower is under attack. Sem a DC, que legal, hein, gente? Que legal! Que legal, amiguinho! Deixa o like! Legal, estamos sem a DC. Vamos que vamos, né? Lembrando que a live começa à meia-noite. Olha que dali, rapaziada. Vamos jogar. Ah, mano, eu tô fazendo o que dá aqui, na moral. Ah, tem dano, mas tem que saber se posicionar, né, mano? Ele tá me dando dor de barriga já. Nossa, a cafeína é muito chata, mano. Vai se fuder, demônio, chupeta. Cafeni! Os PV estão... Ataque o inimigo! Wukong, ataque o inimigo! Ajuda! Nina! O Arthur tá pedindo ajuda, demônio!
Nossa, mano, eu vou dar uma cagada depois. Rapaz, rapaz, rapaz. Our middle lane tower is under attack. Ai, tô acostumado com o negócio de avisar do Yu de Nift, mano. Eu tô acostumado com o negócio do Yu de Nift, mano, de alertar, que é mais rápido. Rapaz, rapaz, rapaz. O dragão Our Corri. Ah, mano, você é louco, os caras são muito ruins. Sem ADC não dá não, pai. Our middle lane tower is under attack. Ataque o inimigo. Victor. Sem ADC tá osso, hein, Ataque pai. O inimigo. Victor. Ele que pra bot lane, mano, fudeu tudo o mid ali. Dá pra ganhar ainda, mas só jogar junto. Café, tô de barriga, velho. Mano, tem que fazer aqui. Eliminar lacaios na rota do demônio. Tem que fazer, mano. Não tem quem ataque de longe, mano. Mano, tem o Mangaga que tá fidado. Abate fogo pro inimigo. O dragão e o demônio evoluíram. Fidaram o Mangaga, mano. Sua equipe destruiu uma torre. Fidaram o Mangaga. Sektiu o tate, shirube to naru. Arthur, certeza, quer ver? O aliado foi abatido. Mano, esses Ms aí trollou tudo, cara. Fique de olho no demônio. Os Zen se dou tudo, mano. Fique de olho no demônio. Gaioku. Fique de olho no demônio. Fique de olho no demônio. Já era, filho. Recuar. Recuar. Onkami, sono tamashi. Onmi ni fusou. Mano, só recua. Recua. Bora virar esse jogo. Tem que fazer, deixa tudo cair, pô. The enemy Dark Slayer has been summoned. Mano, os Zenith tá vendo que a situação tá difícil. Ó, gente, calma aí, vou lá no banheiro, filho. Vou jogar lá de lá porque. Eu tenho vídeo de Chrome, não dá pra segurar não, senão piora o bagulho. Pera aí. Vai sumir a transmissão aqui rapidinho, 10 minutos eu já volto, cara. Our base tower is under attack. Reúnam-se. Pô, pera aí, rapidinho.
Voltei. Nossa, você deu dor de barriga aqui, viado. Quem não sabe, eu tenho doença de Crohn, gente. Problema de dor de barriga. Então, do nada, aperto aqui, tem que ser correndo. Que legal. Ué. Coloquei o cabo errado, calma aí. Ai, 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 ai. Vamos lá aqui. Não, bloqueei errado. Foi. Vamos lá. Quem vai jogar aí? Vamos lá. Mano, foda, o Zenith trollou tudo, cara. Ó, não tava tão difícil de ganhar, cara, mas o problema é que a gente tava sem long range, né? A gente tava sem heróis de longa a distância, né? Então, tipo, o que ferrou foi isso, tá ligado? Falta só o... Cadê o menino ainda? Vai jogar, o Azido? Mano, tem uns negócios de XP que dá pra estourar, hein? Faltou só isso. Infelizmente, né? Mas deu uma dor de barriga ali aqui. Ah, oh, meu Deus! Bem, né? Misturar lasanha com café é uma coisa que não vai dar bom, né? Vamos lá, gente. Quanto mais likes vocês derem, mais gente vai estar seguindo a gente. Wild FF. O problema foi que tinha meu counter lá, é o Zanis trollou o pique. O cara vai ter pegado a DC, mano. Se eu soubesse jogar, pelo menos eu nem me importava dele trollar, mano. Papo reto, mano, se o cara soubesse jogar, eu nem me importaria, você tá ligado? Mas o problema... E aí, salve, salve, tá sumido, hein? Sobe na nave de boa na lagoa, cachorro. E aí, só esperando o Warner of Kings lançar também, já chega deixando o like, valeu, tamo junto. Lembrando, gente, que a live é sempre a partir da meia-noite, gente. Estamos quase 3 horas e meia de live aí. Eu vou saber. Black é aquele jogo antigo de PlayStation 2? Eu tô ligado que jogo é esse, hein? Tinha um jogo no PlayStation que era igual esse nome, hein? Mano, tô jogando um joguinho da hora aqui. Ah, da hora, nossa, naquela época eu joguei, naquela época, pô, na 2006, 2007, quando lançou o jogo, isso é louco, era um jogaço. Eu lembro que é mó difícil zerar, mano, a bala come solta naquele jogo.
Eu demorei pra zerar ele, hein? Você é louco. Eu demorei, hein, pai, pra zerar aquele jogo. Eu lembro que eu demorei no Android, é muito bom instalar as coisas. Ah, é que tipo assim, eu tenho um Xiaomi e tenho um Android, né? O Xiaomi e o iOS. O iOS é mais liso pra jogar alguns jogos, mas tem alguns jogos igual que não é tão pesado, que dá pra ir jogando, tá ligado? Aí eu vou daquele jeitão, né? E a gente vai daquele jeito. É da hora, mano. O Android eu não acho ruim, não. O Xiaomi, se eu fosse migrar, velho, eu migraria se fosse pra poder usar um Android, um Xiaomi, mano. Não me ligaria pro outro celular, não, mano. Que pelo fato de eu jogar, eu não confio muito em outros jogos. Jogos não, em outros celulares. Meu trabalho numa loja de celular, mano, eu não sou muito fã de outro celular, eu não sei se Xiaomi pode jogar, não, viu? Eu só me pergunto assim qual é o melhor. Fique de olho na torre. Ah, tem que ver, mano, se o celular é bom mesmo, vale a pena. É que conta no celular nem a marca, né, mano? É a tela e o... Porque Android é tudo igual o sistema operacional, né? E conta é o processador e a tela, né? Se for uma tela de AMOLED. Por exemplo, eu tenho um 12 Pro Max, eu não vou trocar meu celular pra jogar no Xiaomi, né? Joguei por 7 meses aqui no Xiaomi, cê é louco. Só Jesus na causa, mano. Me ajudou pra caramba o Xiaomi com o Note 9S. Eu vi muita gente pegando celular, Poco M4, Poco X3. Mano, você pegando um Note 9S, você vai pagar aí 700 num zadinho no mercado. Pô, Snapdragon 720 vai ajudar pra caramba, velho. Pelo menos aqui, o Note 9S pra mim é um celular bom, cara. Até pra streamar, fazer live, as paradas. Obviamente que não vai rodar no gráfico fusão, né, mãe? Mas a Motorola faz os celulares bons, mas o problema é que... Nossa, esqueci do atirador. Mas o problema é que... Ficou no passado, né, mano? Ah, mas esqueci, então eu vou descer aqui, coitado. E vamos que vamos, gente. Tem que estar chegando agora, deixa o like, gente. Estamos quase aí, ó. Falta 8 likezão, hein. Peguei eles em cheio. Nossa, que idiota, mano. O cara puxou o YouTube. Não tinha ninguém mesmo. Ataque o inimigo. Idiota, é. Puxou e tava sem ult. Que grack burro. Tá porra, mano. Eu morri, mas eu matei. Tinha 200, se não me engano. Ataque, o inimigo. Ah, se a tela for 120, graças, vale a pena. Mas o problema é você pegar aqueles Android, aquele... O problema é que, né, mano, que o Motorola ficou um pouco no passado, né? Alguns aparelhos, né? Eu não sei se você fala de Motorola, tem o celular de tiozão. Tem gente que gosta, mas por exemplo assim, é que depende pra que você vai usar. Tipo, ah, se você é um pro player, tá dando um exemplo aqui. Tipo, ah, eu sou um pro player.
Eu sou um pro player, vou usar ele apenas pra poder jogar. Pô, bacana. Mas agora se você é o criador de conteúdo, você tem que ter pelo menos um iPhone 7 ali pra você poder postar, viado. Senão você tá na roça, pô. Na roça, master. A qualidade da foto no iPhone sai 10 vezes melhor, mano. O iPhone sai, tipo, 3 vezes melhor. Na questão de foto, tá ligado? De foto, vídeo. Só vamos, rapaziada. Não para, não. Como que vamos? É da live, né, gente? Tá na onde, Grak? Tá na Gracolândia? Só vamos. Ah, se você usa pra jogar, vale a pena, mas é que, tipo assim, como eu uso, eu trabalho numa loja de celular, sempre tá batendo foda em alguma coisa, conversando, agilidade em sistema, o Android te entrega isso, mas o por questão de foto, tipo, toda hora eu tô postando stories no Instagram, como criador de conteúdo, então, tipo, apesar da gente não ser gigante, faz mais diferença, entendeu? Tipo, quando você vai ver um criador de conteúdo lá, o cara postando aquele negócio tudo cheio de pixel. Aí vai gravar um vídeo pro bagulho cheio de pixel também. É zoado, né? Pô, ninguém, cadê o ADC aqui? Nossa, pai, cai. Eu acho que matou o Roy, senão estaria na roça. É que, tipo assim, o Android é bom pra quem não usa câmera de celular, mano. É igual os clientes sempre me perguntam, ah, o Android é bom, mas se você não precisar usar a câmera de celular, ele é ótimo. Ele vai bater uma foto maneira. Até vai. Mas não vai ser aquela coisa igual o Android... O... Não é aquela coisa igual um... Não é aquela coisa igual um iPhone te entrega, né? O iPhone, lógico, tem 10 vezes qualidade maior de foto. O importante é a tela ser de AMOLED, mano, que você é louco. Tudo bem que eu costumo jogar com tela de AMOLED. Nossa, vai deitar na luta, cara. Pega nunca. Eu nem vi o dragão sendo feito. Vare mo mata gayoku o mochite koko e kitarite. Ataque o inimigo. Tulen. Vai ser mesmo, Grak. HP is low. Back to base. Ah, tá base, né? Aqueles aí, pediu mina. Aí, mano, iPad 1 nem atualiza mais, hein?
Não cai nessas brisas não, viu? Ele não atualiza mais seu impressão, parou no iOS 12, filho. Você vai comprar só pra usar o navegador e PDF, viu? Papo reto. Deu mó B.O. na loja, às vezes a mulher que comprou esse bagulho aí, querendo trocar depois. A pessoa compra consciente, já não posso trocar, né? Não atualiza o sistema operacional, tem que ser... Tem que atualizar o sistema operacional. Porque tem iOS 15 pra cima, né? Ah, mas o iPad é bem... Ele vai de cada um, eu acho bem grande pra jogar, né? Tchau, vai dar não, vai todo mundo morrer, filho. Tá lá em cima na linha dele ainda, brincando de derrubar a torre. Narukami no Skoshi Toyomite Sashikumaru. Ele fez bem, pelo menos levou uma torre, né? Kimi o todomen. O demônio das trevas foi derrotado. Sinto muito, pai, mas eu é que eu não vou... Vou estar de base pra fazer seu, se não sabe jogar. Eu é que eu não vou de base com esses caras, é papo reto mesmo. Os caras são burros, mano. Solta o bagulho e não acompanha. Proteja a torre. Atacar a torre inimiga. Vale mo mata. Gayoku o mochite. Ah, bom. Ah, entendi, mano. Porque eu curto celular mesmo. Até computador, mano. Os moleques me chamam pra. Os caras me chamam pra jogar. Os amigos me chamam pra jogar jogos igual. É, New World, esse jogo que saíram novo aí, eu nem jogo, mano, meu computador tem medo de rodar. Beleza, falou. Olha que dá, olha, vamos que bom, rapaziada. Cara, o pessoal que tava na live aí pra gente pegar diamante sumiu, né? Ih, mano, esquece, não tem que fazer não. Bora, filho! Mano, cadê o cara aqui, velho? Tchau! Mano, só recua, não vai, velho. Os caras tá 10 vezes mais forte que nós, os caras querem pular em 25. Eles são doidos, hein? Nossa, mano, o jogo dá umas lagadas também que. Os caras vêm, mano, não tem o que fazer não. Buscando, mano. Vai morrer.
tem que fazer, eu não vou ruxar não, mano. Vejo que aqui é zigue-zague aqui pro outro e o bolinha levando tudo lá. O cara fica parado, aqui ficou parado na frente do cara, mano. Que idiotice. Os caras vêm, mano. Eu amo os jogos, eu sou de Ah, tá maluco, 5 mil reais em um PlayStation 5 eu não pago, mano. Nem tá 4.300, você até acha no mercado novo, velho. Mas eu acho muita coisa, mano. Vai de cada um, né? Gente, o quadro deve ser da hora jogar, mas tem que ter grana, né, mano? Eu trabalho numa loja, falo pra você, a gente geralmente pega por 3.900, 4 mil, mesmo assim ficaria caro, mano. Fala preço de custo, né, mano? Pra vender ficaria bem mais caro, mano. Vai, avança, filho da puta! Quem tá recuando, mano? Nossa, mano. Nossa, mano. Dá não. Os caras são muito burros, mano. Véi, que é isso, mano? O outro fez o Wanda, ele fez o Homem Jungle ali, o 5. Pedra de barriga tá cantando aqui hoje, hein, pai? Tá correto. Acho que vou jogar essa aqui, a última, e dar uma descansada. Mas deu quase 4 horas de live. Nossa, tá atacando muito a minha barriga hoje. Eu acho que é só um milagre de Jesus pra gente ganhar, hein, mano. Vocês acham que dá pra ganhar ou não dá? Acho que só um milagre, hein. Ah, filho, sinto muito, mas eu não vou me jogar no meio pra salvar você, não. Você é burro, não sabe se posicionar. Os caras não sabem se posicionar, tem um Graco do outro lado lá, que já tá não sei quanto, 0219, os caras vão ficar parando, mano, olha o ADC. O cara tá vendo a base caindo e não onde que ele tá. Ah, mano, sei lá, tô pensando em mais nada aqui agora que tá... Mano, no treta, eles estão... Volta aqui, tentando forçar treta, a gente tá perdendo, velho. Um que vamos, né? Faz aqui, o bug tá gritando. Naoki Tadashiki Magokoro Mochite Makoto no Michi ni Tagou Koto Nakare
Morreu. Só esperar a hora certa, mano. Tô com a menos agora. Esperar a hora certa, errou. Esquece, morri e acabou o jogo. Os patati e o patatá não conseguem fazer nada. Mano, só encerra aqui que eu tô cansado já também. Só encerra, entrega aí. Entrega, mano. Mano, eu vou deixar ficar aqui, beleza? Vou jogar mais não, mano. Pô, você tá 1/5, ô Yuji. Pô, aí você quer me fuder, né, mano? Pô, toda vez tem alguém pra afidar, velho. Partida horrível, cara. A gente jogou mal pra caralho. Todo mundo jogou mal, mano. É isso aí. Gente, valeu todo mundo que ficou aí. Quase meia-noite e meia já. Tô cansado, tá dando dor de barriga aqui em mim. Beleza, fiquem com Deus, juiz da minha ausência. Abriu todo mundo aí, desculpa alguma coisa aí. Fiquem com Deus, Jesus, te amo vocês. Juiz da minha ausência aí, amanhã eu tô de volta, meia-noite. Conto com a presença de vocês, me siga nas redes sociais, no Instagram e no Twitter. Só procurar a Sendret Oficial no Instagram, Sendret TV no Twitter. Beleza? Fiquem com Deus.